Galo Fritenses, obrigado por terem visto mais uma música do Galo Frito. E lembre-se que vocês podem ver as outras músicas do Galo clicando aqui em cima ou aqui do lado. E quer escutar essa numa festa, encoxar gatinha? É só fazer o download que tá aqui embaixo na descrição deste vídeo. Não se esqueçam de clicar em gostei aqui do lado, favoritar esse vídeo e compartilhar no Facebook. Assim você ajuda a gente a fazer mais paródias como essa, sensacional. Tivemos ajuda do nosso grande amigo Daniel Cajal, do canal Milk TV. Lenda! Clica aqui na cara dele pra ir pro canal dele, que tem um monte de vídeos de esportes muito foda. Tem mulheres peitudas também. É isso aí, galera. Valeu! Tchau! Eu vou te encoxar. Te encoxar, vou, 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 vou. Eu vou te encoxar. Te encoxar, vou, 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 vou.